E aí? Belezinha? Estamos começando uma nova temporada de Basic Attack Depois do nosso vídeo de perguntas e respostas, sentimos a necessidade de uma série mais... genérica Ou, simplesmente, dar um foco mais genérico para a nossa série mais básica Nossos vídeos de terça-feira agora vão ser focados em ensinar aspectos mais básicos do RPG Independente do sistema que você for jogar, essas dicas servirão para você Vamos falar então sobre como se manter em personagem isso é algo bem difícil, na verdade. É bem comum você esquecer que você está jogando RPG e ficar falando fora do personagem. Por exemplo, tá, você chega no bar que o cara falou. E aí? Beleza, eu vou procurar pelo assassino. Eu sei que ele é um cara grande, careca, gordo, tem tatuagens e usa casaco de couro. É, tu facilmente identifica o cara. Beleza, eu vou chegar nele, vou enrolar uma conversa e eu vou descobrir que ele é o cara. Ok, você. identifica o cara. Legal, sendo um policial treinado, eu vou render ele e levar pra polícia. Ok. Meio jogo. Meio sem graça, né? Apenas falar as ações do seu personagem não é interpretar seu personagem, e isso é bem importante. Para interpretar o seu personagem, é bem importante que você fale como se fosse o seu personagem. Não fale que você conversou com o NPC genérico. Converse com ele. Fale com o mestre. E o mesmo vale pro mestre. Nada de ficar narrando as ações dos NPCs. Interprete elas. Além de deixar o jogo mais divertido, interpretar o personagem resulta numa facilidade para diferenciar dentro e fora do jogo. Isso é bem importante para evitar o metagame. Quando você utiliza os seus conhecimentos para direcionar as ações do seu personagem, você está fazendo metagame. Isso é um saco, primeiro porque acaba com a ideia de RPG, que é interpretar um personagem em situações diferentes do cotidiano. Segundo, porque você vai sempre encontrar resoluções para os seus conflitos. E as paredes começam a se fechar à sua volta. O que você faz? Então, eu lembro que o Marcão ali, tá, peraí, tá falando do personagem do Marcão, né? Isso, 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 isso. Eu lembro que ele e o Rei estavam conversando sobre mecanismos em uma reunião secreta Tá, você sabe disso. Teu personagem, Bruno o Bárbaro, não. Mesma coisa, mesma coisa. Eu aperto o botão e saio fora. Então é chato, sabia? Evite game Fique no seu personagem. A forma mais simples de diferenciar personagem de jogador é criar uma forma diferente de falar para o seu personagem. Escolha alguns sotaques ou alguns tics, alguma coisa. Olha só, você fica bem ligado, viu, véi? Porque eu sou o Jaime, Paladino de Araguai, Senhor da Colheita e eu sou a Lei. Isso é bom. Importante para definir quem é quem na mesa E uma das coisas mais divertidas de se interpretar Sempre tenha como foco a interpretação Aí vai ficar muito mais fácil de ficar no personagem E você? O que faz para ficar em personagem? Boa semana e boas rolagens. Depois de nosso vídeo de perguntas e respostas sentimos a necessidade... É bem normal você esquecer que está... Bom, mas se diferenciar personagem de jogar não faz sentido algum isso <laughs>